Tá chegando o fim, Matão? Ih, tem muito tempo. Tem tempo ainda. Ih, rapaz, dá tempo de tomar muito ainda. Ei, lá, você que tá em casa agora ali, tá ó. certo. Aproveita hoje. Você não vai dirigir. Carga uma linha, queimou a carninha. Queiroz, você gostou dessa? Queiroz, não vai muito na dele não, viu, Queiroz? Queiroz é o presidente da Micromar. Também, e da né? Martimac também. Da Martimac também. Micromar, você sabe que ele tá convidando mesmo para entrar de sócio lá, os micro, pequenos empresas, empresário, né? Você Que... fica sócio lá, tem os jurinhos baratos, tem os plano legal ali, né? Pra quem é sócio. É isso mesmo. Tá? Micromar. Mas falando em Martimac, você tem um... Tem para mostrar aqui também. Isso aqui é da Martimac. Martimac é móveis para escritório. Aqui, Matão, tem uma revista aqui que é só dele, Olha o que ele tem, gente. Tem móveis para escritório, poltronas anatômicas, banquetas giratória, carteiras universitária, conjunto pré-escolar, poltrona do diretor, poltrona massajadora, banqueta de boteco, que essa é a boa do Pimenta. Também gosto. E muito mais. Nossa, mas tem muita coisa aqui, olha viu? O que Martimac Ele fabrica tudo isso aqui, né, Matão? Poltrona de aeroporto, enfim. Olha só, N's. Tem muito modelos. aqui, vai longe aqui, viu? A Martimac está aqui no Shopping Avenida Center, segundo piso. O telefone é 3029-0023 e também tem... Na Avenida Mauá, perto da rodoviária, e uma grande indústria aqui em Maringá, que atende Maringá, Paraná e Brasil e mundo. A gente sempre... coisa louca, muito bom mesmo, viu? Preço melhor não tem também, viu? Lá dos aeroportos do norte do Brasil, as poltronas são aqui da Martimac. De Maringá, de outras regiões também. Olha, Seminário. Esta semana igrejas. Ele está visitando a China. Tá indo pra lá. Você vê o intercâmbio que ele tem com a China, hein? O homem não é fraco, não. Queiroz é meu companheiro de truco também. Queiroz. Essa semana só foi paulada de novo, viu? No 6. No 6, é? No 6. No 6 não. Eu sei, não. Nós não. Ó, cocei os piolhos aqui depois dessa aí. Gil sabe, né, das cacetadas aí. E o Nivaldo da Casa do Guardanapo também. Um abração pra você, Nivaldo. Vamos em frente, voltamos pra Capita de Astorga. Essa música é muito bonita. Você quer ver? Bonita nisso. É verdade. Tocando em frente. De novo, Carlos Santana. Vamos lá. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco sei ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que curtir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou. Estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora, um dia a gente chega e no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si
carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Eu vou aplaudir, viu, cara? A gente fica até sem palavras, né, Matão? É um muito clássico, bom mesmo. Isso viu? é um clássico, viu, Carlos? É um clássico, né? Além da música ser muito bonita, ele canta muito bem. Interpretado. Dá certo aí. a voz com a música. Parabéns, cara. Valeu, Carlos. Bonito mesmo. O telefone de contato. 44-3234-2115. Também 44-9962-5801. Pode dar o site novamente? Opa! Vamos lá. www.carlossantana.arte, viu? .artmudo.br. art.br. Lá vocês encontram essa música. Tá lá no CD e tal. Você pode baixar. Carlinhos. Valeu, Carlos. Obrigado mesmo. Muito hein? obrigado. Já Não que a- estar aqui. Já que a... Astorga não é tão longe. Volta Venha sempre. Obrigado, Carlinhos. Não, mas ele faz show mesmo em todas Não. essas regiões aí. Você que quer uma festa aí na sua cidade, aí, ó, fica muito bom mesmo Muito com ele, bom. que a Tá gente certo, conhece. Tá certo. E agora, quem a gente faz? Nós temos que ir por cá. É? É. Porque o Pimenta e o Carvalho já tá afinando a viola. aqui, ó. Pronto já pra cantar? Já tá pronto? Já. Então vamos pro boteco primeiro. Daqui a pouquinho? Tem mais.